Delegação Cusi República Indonésia ho Timor Leste discute com a ba segmento Noel Besi Sicitrana e a fronteira terrestre oi Cusi tamba se salvaguarda soberania nacional Rai Ruania. Questão ne hato husi primeiro-ministro Kairala Sanana Gusmão, ba jornalista, banhira remata hasor maloho presidente República Zera Muzorta e a palácio presidente Bairu Pite Kintane. Chefe Governo Dehan, ohin ma informa ba presidente katak, oras ne delegação husi Indonésia ho Timor Leste continua halo diskusão ba fronteira terrestre. Assunto principal, assunto balik tamba semana-semana ami informa ba malu seri magalau, seri magalau, mas assunto principal nion, maka encontro ho equipe indonésia na BI Helene e sei hoje se continua na fato em discussões quando a fronteira terrestre a do outro dia fronteira terrestre né nebe em princípio pelo dentro da Batlaudik depois marca o CRTO nebe a me informa o presidente que até Batlaudik ela bahir mga do sina tratado ato ano sa ne ikuzona depois sir se ba fali Indonésia ba informa fali ba governo Indonésia mas sir hene ia dia 20 ou 27 de novembro fulo ne sir ia ikusi ba sugat ba marca ne duni serviço ne itbalden kata kudu tiona e nema principal livro. Resto, e meu tatene, e da que lá, e da nesne. Primeiro-ministro Hateten encontrou ne Laudiak no informou na ba chefe estado. E equipa husi Indonésia mos fila fali ba Indonésia ho di informa ba governo. Emeren Shana Pintu, STL News.